A aula de hoje é sobre as noções básicas de matemática financeira. A operação básica da matemática financeira é a operação de empréstimo. Alguém que dispõe de um capital empresta esse capital a outra pessoa. Por exemplo, digamos, empresta 100 reais a outra pessoa. Depois de um certo período de tempo, digamos 2 meses, ele recebe de volta o capital que emprestou, os 100 reais, e recebe também uma remuneração por ter se privado desse capital durante esses 2 meses. Essa remuneração que a gente chama de juro. Por exemplo, digamos que ele receba de juros 40 reais. Então ele emprestou 100, recebeu 140 reais. Esses 140 reais, ou seja, o capital mais os juros, constitui o que a gente chama de montante. O que a gente chama de taxa de juros é a razão entre o juro e o capital. Taxa de juros é sempre representada pela letra I. E sempre essa taxa de juros é referida ao período da operação. No caso, por exemplo, do nosso exemplo, os juros eram de 40 reais sobre um empréstimo de 100. Então, 40 sobre 100, 40%, 40 centésimos, 40%. Sempre que nos referíamos a essa taxa de juros, nós indicamos também qual foi o período da operação. A taxa de juros é 40% ao bimestre, né? Porque o empréstimo foi por 2 meses, a operação durou 2 meses. Então, os juros nessa operação são de 40% ao bimestre. Um erro muito comum que as pessoas cometem é o erro de achar que 40% ao bimestre equivale a 20% ao mês, né? Porque um bimestre são 2 meses, 40% em 2 meses dá 20% ao mês. Isso é um tipo de erro padrão em matemática financeira, comum, grave, e erro grave. Na realidade, isso não é verdade. Por exemplo, como é que evoluiria uma dívida de 100 reais a juros de 10% ao mês? Se a dívida inicial é de 100 reais, um mês depois, os juros vão ser de 10% de 100, 10. Se os juros são de 10, então a dívida evoluirá para 110 reais. Passado mais um mês, os juros vão ser de 10% dos 110 reais, 11 reais. Se os juros são de 11 reais e a dívida era de 110 reais, a dívida passa a ser de 121 reais. Passando mais um mês, os juros vão ser de 10% de 121 reais, 12,1 reais e a dívida se eleva a 133,1 reais. Vocês reparem que os mais ingênuos, as pessoas mais leigas no assunto, poderiam pensar que um juro de 10% ao mês daria em 2 meses 20%. Isso absolutamente não é verdade. O nosso quadro aí mostra que em 2 meses o juro foi de quantos por cento? Em 2 meses, 21%. Não, o capital evoluiu de 100 para 121, os juros foram de 21. Que em relação ao capital inicial de 100, os juros são de 21%. Vejam, portanto, que ao contrário do que pensam os leigos, juros de 10% ao mês dão em 2 meses juros de 21%. E não juros de 20%, como pensam algumas pessoas. Certo? Esses juros que nós calculamos aí são chamados de juros compostos. Eles são caracterizados, conforme é natural, pelo fato que, no início de cada período de tempo, os juros desse período de tempo vão incidir sobre o valor da dívida no início do período, certo? Então, a dívida que era de 100, transformou-se em 110 depois de um mês.
No próximo mês, a dívida será, o juro será de 10% sobre 110 e não sobre 100 iniciais. No regime de juros compostos, ditos compostos, o juro em cada época é calculado aplicando a taxa à dívida no início do período, desse período de tempo, certo? Então vejam, como esses juros foram calculados, como esse 10 foi obtido, aplicando a taxa à dívida no início desse período, aplicando a taxa de 10% aos 100. Então obtivemos um montante de 110. No próximo mês, os juros vão ser de 10% dos 110. Portanto, vão ser de 11, elevando o montante a 121. Infelizmente, os nossos livros ensinam na escola uma coisa chamada juros simples. Essa história de juros simples é a seguinte: havia um reino encantado onde havia um velho muito rico, e havia um príncipe muito sem dinheiro. Aí o príncipe chegou para o velho e pediu um empréstimo de 100 reais. O velho concordou, desde que a taxa de juros fosse 10% ao mês. Passado um mês, a dívida do príncipe está em 110 reais. Nesse exato momento, surge uma fada encantada que joga uma dose de pó de pirlim-pim-pim no velho. E, embora o príncipe deva, neste momento, 110 reais, o velho toma-se de súbita bondade e diz para o príncipe que só vai cobrar juros sobre os 100 reais que o príncipe devia no início do outro mês. O príncipe acha, evidentemente, isso ótimo, não? E, de modo que, passado mais um mês, a dívida do príncipe não é acrescida de juros de 11 reais, né? Apesar da dívida ser de 110, e sim acrescida de juros de 10% sobre a dívida inicial. É acrescida de 10, portanto a dívida vai para 120. Nesse exato momento surge a fada, e a fada joga uma dose de pó de pirlim-pim-pim dupla no velho. Sim, porque se ela jogasse uma dose só de pó de pirlim-pim-pim, o velho diria que, em vez de cobrar juros sobre os 120 que o príncipe está devendo agora, cobraria só sobre 110 no mês passado. Mas o velho resolve cobrar juros só sobre os 100 iniciais. E aí a dívida do príncipe vai para 130. Surge a fada, joga agora a dose tripla de pó de pirlim-pim-pim, e o velho, em vez de cobrar juros sobre 130, ou sobre 120 do mês anterior, ou sobre 110, cobra juros só sobre os 100, o que fará com que a dívida vá para 140. Juros simples estão reduzidos, então, ao seu contexto adequado, do conto de fadas. Por que que alguém que é detentor de um direito de receber 120 reais, vai cobrar juros sobre 100. Isso não faz o menor sentido na vida real, certo? De modo que juros simples, infelizmente, são ensinados na sétima série. Melhor seria se se esse assunto não fosse abordado na sétima série, porque não só é uma coisa bastante inútil, como ainda cria no aluno a falsa impressão que ele está sabendo fazer cálculos de juros, quando, na realidade, os juros da vida real são todos compostos e não simples. A estudar apenas juros simples, melhor seria não estudar. Mas se o nosso livro, adotado na escola, traz juros simples e não faz menção a juros compostos, melhor é que você não ensine juros simples, porque isso vai criar no aluno a falsa impressão que o mundo vive a juros simples. Isso absolutamente não é verdade.
Então as pessoas vão cometer erros de análise, né? Achando que 10% ao mês dá 20% em 2 meses, dá 30% em 3 meses, etc.